Resumo da novela Betty a Feia de 16 a 20 de março de 2020. Confira tudo o que vai rolar nesta semana. Antes de dar sequência no vídeo, amores do meu coração, curta, compartilhe e se inscreva. Se estiver gostando da novela, deixe nos comentários Betty a Feia. Capítulo 36, segunda-feira, 16 de março. Acontece o desfile de Rebirth. As meninas do pelotão estão felizes pelo convite de Marcela. Betty chega para o evento com um vestido velho cheirando a naftalina. O desfile é um sucesso. Betty, completamente apaixonada, fica feliz ao ver o sucesso de Armando. No final do evento, Armando agradece a todos pela colaboração e em especial a Marcela. Sofia observa a Betty que sai correndo e vai chorar no banheiro. Quando as amigas perguntam se ela se apaixonou pelo chefe, Betty nega, mas não consegue esconder o nervosismo. Ricardo, bêbado, vê Patrícia conversando com Daniel e exige uma explicação. Os dois se enfrentam e Patrícia tenta acalmar os ânimos para que eles não se agridam. Patrícia diz a Marcela que pretende ir embora de Nova York para começar uma nova vida com seu bebê. Mariana ouve Patrícia se despedindo de Marcela e conta a novidade ao pelotão. Berta descobre o verdadeiro plano de Patrícia e a pressiona para que conte a verdade. Sem saída, Patrícia se vê obrigada a confessar que mentiu para Ricardo e Daniel. Irritado, Daniel a demite da empresa e Ricardo não cabe em si de felicidade. Capítulo 37, terça-feira, 17 de março. A fofoca de que Betty está apaixonada por um homem jovem e forte se espalha como pólvora pela empresa. Armando e Ricardo têm um surto paranoico e temem pelo pior depois que ela receber as flores. Durante o almoço, as amigas do pelotão perguntam a Betty se está apaixonada por Armando. Ela mente, afirma que gosta de Nicolas e diz que eles acabam de ficar noivos. Armando questiona Betty sobre Nicolas e ela diz que eles são apenas bons amigos. Ricardo fala com Armando sobre suas dúvidas em relação às intenções de Betty e de seu noivo, Nicolas. Daniel tenta tirar Patrícia da VM, mas ela ameaça contar tudo o que ele fez para prejudicar Armando. Efraim, convencido por Geni, procura Sofia para pedir que vendam a casa e dividam o valor. Sofia entra em choque. Os advogados de Betty chegam na empresa para executar o embargo, simulando serem agentes da companhia de seguros. Eles concluem o inventário e a migração da VM para a Bar. Inês, desconfiada do roubo na casa de Hugo, comenta com Fábio e El disfarça. Capítulo 38, quarta-feira, 18 de março. Armando tem um pesadelo com Betty e seu noivo. Armando e Ricardo estão muito preocupados com a maneira que o misterioso noivo de Betty está manejando o dinheiro da Bar Fazions e para acabar com as dúvidas, decidem investigar. Com a ajuda de Inês, Betty comparece ao jantar oferecido por Roberto e Margarita e surpreende a todos com seu conhecimento do idioma francês e acaba com os planos de Patrícia e Marcela de humilhá-la diante de todos. Margarita pergunta a Betty sobre seu noivo, mas ela nega o compromisso. Ricardo e Armando ficam confusos. Margarita pede a Betty que se ocupe da empresa para que Marcela e Armando possam se afastar do trabalho para organizar o casamento. Geni chega à VM, entrega o documento de divórcio a Sofia e discute com ela insistindo para que venda a casa e divida o valor com Efraim. Marcela ouve a discussão e proíbe Geni de se aproximar de Sofia. Sofia e Charlie fazem amor e cuzes são flagrados por Efraim. Capítulo 39, quinta-feira, 19 de março. Nicolás vai até a VM e diz que não ninguém pode duvidar de sua honestidade. Armando e Ricardo fazem Nicolas beber para descobrir que tipo de relação há entre ele e Betty. Nicolas fica irritado quando perguntam por que mandou flores a Betty. Depois de conversar com Nicolas, Armando pede a Betty que o demita da Bar Fazions, mas ela se nega. Ricardo continua semeando dúvidas em Armando sobre a relação entre Betty e Nicolas e o perigo de que possam perder tudo. Patrícia estaciona em lugar proibido e tem seu carro guinchado. Ela tenta seduzir Jovas para que lhe empreste o dinheiro para retirar o carro e ele cai na armadilha.
Betty ouve Marcela dizer que Armando sonhou duas vezes com ela e se ilude. Nicholas cai da escada ao ajudar Demetrio a trocar uma lâmpada. Ele é levado para o hospital e avisam Betty. Armando decide acompanhá-la. Capítulo 40, sexta-feira, 20 de março. Armando e Ricardo descobrem que Nicholas está se recuperando do acidente na casa de Betty e ficam desconfiados. Para se livrarem de Nicholas, Ricardo propõe a Armando que se sacrifique pela empresa e para isso terá que conquistar Betty. Armando se nega a aceitar o que Ricardo propõe, mas depois reconsidera, relembra acontecimentos recentes e se convence que terá que fazer a mais feia se apaixonar por ele. Sofia vai até a empresa onde Charlie trabalha e a atração entre eles é inevitável. Mas apesar de o que estão sentindo, eles decidem não continuar o romance, porque não é correto. Sofia rasga os papéis do divórcio e diz que só assinará o que sua advogada aprovar. O irmão de Sandra comenta a situação financeira e critica que o pai está pensando em vender a academia. Wilson propõe um campeonato de lutadoras para evitar a venda. É isso aí, amores, não esqueça de se inscrever no canal, Portal Bota no Ar, compartilhar e apertar o sininho para receber as notificações. Te espero no próximo vídeo. Beijos no coração e fui!